Opa, vamos lá, gente. Vamos lá, aula 3. Isso quer dizer que a gente já vai passar da metade da primeira semana. Todo mundo feliz, contente. Vamos lá. Vamos lá, rapidamente. 3, conteúdo. Hoje a gente vai falar sobre conteúdo, tá certo? Estou gostando muito do feedback de vocês, dos nomes das personas. Vocês nunca mais vão esquecer esses nomes. Anotem aí, viu? Vamos lá, conteúdo. Gente. Nas lives anteriores que eu fiz, lá para todo mundo, tá no meu Instagram, já falei um pouquinho sobre declaração de missão, sobre conteúdo, tudo isso, mas eu quero aqui falar um pouquinho, dar um pouquinho mais de atenção aqui e pedir alguns exercícios para vocês, tá certo? Eu vou passar de novo, de uma vez só, porque você pode voltar ao vídeo e ver direitinho. Vamos lá, primeira coisa que a gente precisa saber sobre conteúdo, estabelecer, é a nossa declaração de missão editorial, a nossa declaração de missão de conteúdo. Nossa declaração de missão de conteúdo. E eu quero te ajudar aqui a gente deixar isso mais claro. Eu coloquei lá no HD do Queridão um resumo do livro Conteúdo SA, do Joy Pulizzi. Fenomenal. Eu vou colocar um printzinho dele aqui, a gente vai usar hoje, mas o resumo desse livro tá lá, você pode dar uma olhadinha, tá certo? Vou colocar no grupo do Telegram também. Vamos lá. O que é declaração de missão editorial? Olha aqui. Esse print é do livro lá. Eu vou ler só essa partezinha aqui de baixo, tá certo? Só para vocês verem isso aqui, ó. Ah, pronto. Isso aqui é o resumo do conteúdo SA do livro, avaliado de 0 a 10, de 9. Bem interessante. Ideias fundamentais. Eu gosto muito dessa maneira do Get Abstract fazer resumos aqui, ó. Adoro. Então vamos lá. Para identificar o que te faz diferente da concorrência, aqui no contexto de produção de conteúdo, você precisa saber por que você existe, qual problema você pode solucionar. Duas perguntinhas. Ao elaborar a declaração de missão editorial, você conseguirá responder essas perguntas. A declaração identifica qual é a missão da empresa. Como fazer? Seja simples. Escreva algo que defina especificamente quem é seu público-alvo, que a gente já fez, o que você irá entregar para ele e o que eles podem conseguir através do seu canal. Esse scriptzinho, essa tríade de público-alvo, o que você vai entregar e o que eles esperam conseguir de você, a gente vai visitar isso já já, tá? Então, só para trabalhar um pouquinho da missão, ela se resume basicamente num texto, numa frase, numa declaração, que tem três partes. Parte 1, quem é o seu público-alvo. Parte 2, o que você vai entregar de ferramentas. E 3, o que esse público vai conseguir de você. Tá certo? Isso aqui só para a gente definir declaração de missão editorial. Aqui, deixa eu só marcar aqui, né? Ok. Aqui a perguntinha, algumas perguntas que você deve ficar na cabeça, ó. Quem é seu público-alvo, né? O cliente claramente definido, a gente já falou sobre isso. Você já tem isso em mente, já tem no papel. O que você vai entregar para ele? Isso a gente está começando a descobrir, tá certo? O que eles podem conseguir através do seu canal, através do seu conteúdo, você vai entregar o que para eles? Não é coisa, é transformação. O que é que você vai transformar na vida da pessoa? O que é que você vai agregar para a pessoa? Isso está na declaração de missão, sem a ver com conteúdo. Aí tem mais. Essa perguntinha aqui é básica, né? Qual é a sua missão? Qual a missão da sua empresa? Qual a missão do seu negócio? O que é aquilo que só você vai fazer com o seu jeito? Na verdade, que muitas pessoas fazem, mas que você vai fazer com o seu tempero. Qual a missão da sua empresa? Pense sobre isso. Isto vai diferenciar você de outros, de concorrentes. Que problema sua empresa resolve? Isso vocês já fizeram exercício quando trabalharam o cliente aqui em cima, ó. Já fizeram exercício sobre as dores, quais são os problemas que você resolve. Você já tem isso na cabeça também. Vai notando aí que as coisas vão se concatenando. E nesse caso eu quero partir aqui para um exemplo agora. Suponhamos que eu tenha a minha missão de vida, eu seja um veterinário, a minha missão, porque eu vejo que os gatos pretos são injustiçados, a minha missão é
trazer dignidade aos gatos pretos. Essa é a minha missão, dignidade aos gatos pretos. Aí, eu posso utilizar esse script que nós aprendemos antes, que é público-alvo, material que será entregue e o resultado para o público. Como é que isso ficaria, eu aplicando isso à minha missão, para criar uma missão de declaração editorial? Ficaria assim, ó. Construir essa frase aqui para a gente ver. Bem-vindo a Gato Preto, o lugar onde amantes de animais domésticos podem encontrar... Eu posso até, ó, segmentar aqui, ó. Amantes de gatos pretos. Não, depois eu falo sobre segmentação, deixa assim. Bem-vindo a Gato Preto. Gato Preto é o nome da minha loja, né, do meu pet shop. Bem-vindo a Gato Preto, o lugar onde amantes de animais domésticos podem encontrar informações úteis, dicas e inspiração para amarem ainda mais seus bichanos por mais 7 vidas. Então, eu construí esta frase obedecendo esse script de público-alvo, material que será entregue e o resultado para o público. Quer ver? Vamos aplicar aqui, ó. A gente vem aqui para baixo. Quem é o público-alvo nessa frase? Amantes de gatos pretos, amantes de animais domésticos. Está aqui, amantes de animais domésticos. Esse é o meu público. Qual material que será entregue? Informações úteis, dicas e inspiração. Está aqui, ó. Informações úteis, dicas e inspiração. E qual é o resultado que ele pode esperar de mim, que eu quero provocar neles? Que eles amem ainda mais os seus bichos. É, sabendo mais das coisas, eu trazendo informações, dicas, inspiração, eu quero que quem tem um gato, quem tem um cachorrinho, ame ainda mais o seu bichinho. Então, essa é a minha declaração de missão, obedecendo essas 3 partes. A minha missão é trazer dignidade aos gatos pretos e a minha declaração de missão editorial é isso. Gente, essa declaração de missão editorial, ela pode já ser a bio do seu Instagram. Embora a gente vá falar sobre isso mais tarde, mas pense que bio poderosa. As pessoas chegam e sabem. Gato Preto é o nome do meu pet shop. É direcionado para amantes de gatos pretos ou de animais domésticos. Eles podem procurar ali. Eu vou entregar informações úteis, dicas e inspiração. E eles podem esperar que vão amar mais os seus bichinhos. Não é poderoso isso? Eu adoro esse assunto. O resumo que eu anexo nesta apresentação aqui, que é exatamente este aqui, é maravilhoso. Você precisa ler o resumo desse livro, Joy Pulitz, Conteúdo S.A. Então vamos lá. Você já fez aqui, já descobriu sua declaração de missão editorial. Vamos fazer o seguinte agora? Vamos tentar pegar essa declaração de missão e trabalhar que conteúdos a gente vai trabalhar para quem ama bichinho, neste caso aqui. Quando a gente vai lá para o cliente e vocês fizeram aquele PDF, vocês relacionaram desafios e relacionaram objetivos. Esses desafios e objetivos serão o pontapé inicial para você construir uma série de conteúdos que venha de encontro aos seus desafios, ajudar a sua audiência, o seu cliente ideal, a superar esses desafios e ajudar o seu cliente, através desse conteúdo, a alcançar esses objetivos. Estão entendendo, gente? Ontem nós falamos sobre cliente. Nossa missão é fazer com que eles alcancem seus objetivos e ajudá-los nos seus desafios. Olha como a coisa está ficando clara. Aí o que acontece, gente, agora? Isso aqui vocês... Depois eu vou dizer o que é que eu quero que vocês façam aí. Aí você simplesmente pega uma folhinha e coloca segunda, terça, quarta, quinta, sexta, sábado, domingo. O que é que a gente vai fazer? Na verdade, você faz 3 colunas. Uma coluna, conteúdos, que você vai tirar as ideias. Eu vou mostrar uma ferramenta maravilhosa para você aqui. Uma coluna, conteúdos. Outra coluna, dias, todos os dias da semana. E uma terceira coluna, eu estou chamando isso aqui do modelinho CDF. Na verdade, é CDF. E aí na outra coluna, ó, não se espantem, tchá, deixa eu mostrar aqui para vocês uma coisa. Na outra coluna, formatos, porque o conteúdo ele tem diversos formatos e eu quero falar rapidamente sobre cada um deles aqui. Naturalmente você vai se identificar com mais com um, mais com outro, mas veja aqui. Tem aquele modelo
Cadê aqui? Eu não marquei, né? Deixa eu só marcar para ficar completinho aqui e eu ter a sensação de que entreguei tudo aqui. Aqui foi, tudo ok. Infográficos são aquelas peças grandes que têm informações com dados, figurinhas, pessoas. Depois eu mostro para vocês. É uma peça gráfica. E aí você pode usar isso. E às vezes isso é tão trabalhado que merece você fazer disso uma isca digital. Eu vou explicar depois o que é o conceito de uma isca digital. Você pode fazer, pedir para que as pessoas façam download, entregando para vocês um e-mail, por exemplo. Ou você pode fazer simplesmente um post com informações, infográficos sobre alguma coisa, pandemia, Covid, número de mortes, número. Você pode fazer isso. Você também, como formato, pode escrever um e-book. Tem gente que já está escrevendo e-book. Tem gente que gosta de fazer slideshow, tem muitas palestras em PowerPoint. Pode hospedar isso no SlideShare, ou então fazer um. SlideShare é uma comunidade de pessoas que compartilham PowerPoints. Ou então você pode adaptar isso para um formato carrossel no Instagram. Um outro formato é texto. Você pode ser um cara que escreve legendas maravilhosas e conteúdos muito bons em legendas. Ou então elas são tão grandes que merece você criar um blog, é um outro formato. Tem um formato de áudio que você pode gravar um podcast. Você pode gravar também um screencast, que é isso aqui, é gravar a tela narrando, como eu estou fazendo aqui com vocês. É um outro formato. Tem um formato de vídeo que pode ser curtíssimo, por exemplo, num story, pode ser um formato um pouco curto, né? Não tão curtíssimo, 1 minuto, como é no feed, pode ser um formato longo, como é no IGTV. Então, tudo isso aqui são formatos de conteúdos. Aqui eu coloco uns outros formatos e derivações, aqui tipos de conteúdo. Por exemplo, você pode fazer uma lista, nove filmes que retratam as vidas de músicos de jazz. Aí você relaciona nove músicos, isso aqui é um formato de lista. 5 livros que todo empreendedor precisa ler. É um formato de lista que ele pode ser em vídeo, pode ser em áudio, pode ser em texto, pode ser em slideshow. Você começa a cruzar as coisas aqui. Formato de tutorial é como se fosse receita, né? Formatos, você pode trazer feriados. Uma dica aqui para você, pode pegar Dia do Design, por exemplo, e você pode fazer um vídeo, pode fazer um e-book, pode fazer um infográfico. Você vai começar a cruzar. Entrevista, que pode ser áudio, pode ser vídeo, pode ser texto. Depoimento, que também pode ser vídeo, pode ser texto. Definição de termos, você pode pegar, por exemplo, correspondência jurídica e criar um post explicando no IGTV, uns 5 minutinhos, explicando o que é correspondência jurídica. Ou você pode fazer um infográfico de uma peça gráfica, feito um mapa mental desse aqui. Vou até colocar mapa mental aqui. Mapa mental e colocar isso um post no Instagram. Você pode fazer vários formatos e cruzando as coisas aqui, definindo termos, perguntas e respostas, enfim. O canal que a gente vai estudar amanhã é muito importante para definir que formato, que tipo de conteúdo você vai publicar, tá certo? Eu só quis trazer para vocês aqui uma infinidade de formatos e de cruzamentos de conteúdo para você ver que não tem desculpa para não fazer, para não ter, ah, eu não sei fazer áudio, mas eu faço vídeo, não consigo vídeo, faz slideshow, não consegue slideshow, faz um e-book, faz texto. Então dá para todo mundo fazer. Aí o que vai acontecer, gente? Você vai pegar nesse caderninho que eu falei para vocês escreverem, que é a segunda tarefa, na primeira tarefa vocês fazerem aqui missão editorial, aquela frase, respondendo aqueles 3 pontos, que é o público-alvo, as ferramentas que você entrega e o que as pessoas vão ganhar. Depois você, a segunda tarefinha é cruzar num papel, coluna 1, conteúdos, coluna 2, dias, coluna 3, formatos. Aí você vai começar a criar um calendário editorial. Não a declaração, calendário editorial. Que vai, aí você vai pegar, por exemplo, eu vou criar um post, um conteúdo, como objetivo. Neste caso, vou botar aqui um desafio, no meu caso de amantes de gatos. O meu desafio é fazer com que minha vizinhança não maltrate ou não pense que meu gato é azarado. Isso aqui, aí eu pego esse desafio que meu público tem, posso escolher um dia para sempre falar sobre isso, por exemplo, escolher uma quarta-feira, vou criar uma conexão aqui, ó.
Então, toda quarta-feira eu vou criar um conteúdo sobre algum desafio da minha persona, toda quarta-feira. E aí, mas em que formato? Aí eu cruzo com algum formato aqui, ó. Vou pegar aqui quarta-feira e dizer que eu vou fazer em formato de vídeo curto. Aí como é que seria esse meu post, gente? Como é que seria essa minha mistura? Eu criaria, neste caso, um post em vídeo mostrando como os gatos são dóceis, alisando ele, fazendo carinho, um gato preto, na quarta-feira, que atende a um dos desafios que eu tenho, que é passar a imagem, a ideia real de que gatos pretos são gatos igual a qualquer outro e são dóceis e tal. Vocês estão entendendo? Então, nessa folha, vocês vão fazer esses cruzamentos e vão preencher no mínimo uma semana, no máximo um mês. Se você quiser, você já faz um mês, tá certo? Você poderia colocar aqui, ó. Semana 1. Aí você pega isso aqui, traz para cá. E você pega. Aí você pegaria isso aqui e traria para cá também. Pronto. Tá tudo bagunçado, né? Segunda, terça, quarta, quinta, sexta, sábado, domingo. Pronto. Você pode fazer uma semana, já estou satisfeito. Mas, se você quiser, você vem aqui e cria semana 2. Opa! Você cria semana 2, semana 3, semana 4, se você quiser ir praticando. E aí você já estabelece um calendário de publicações para o mês inteiro, com formato, conteúdo e atendendo ou ao objetivo ou a desafio da sua persona, do seu cliente ideal. Entenderam, gente? Então vamos lá, vamos prosseguir para o final aqui. Cadê aqui? Aqui, aqui. Agora o que é que vocês vão fazer, ó? Vou mostrar para vocês uma ferramenta chamada AnswerThePublic.com. Olha que maravilha para você descobrir ideias de conteúdo que atendam a desafios e objetivos da sua persona. Tá bom? Dá uma olhadinha aqui. Deixa eu ver se está aberto aqui. Ver se ele vai abrir para mim o site aqui. Será que está aqui? Aqui, ó. AnswerThePublic. Vamos lá. Eu vou buscar aqui, ó. Esse site. Ele vai te dar, e você vai colocar um tema ou ligado a objetivos ou ligado a desafios da persona. No meu caso, o gato, um dos objetivos é gato preto. Vou colocar aqui, ó. Gato preto é um tema, um título que eu quero saber sobre o que eu posso escrever sobre isso. E esse site vai me dar o volume de busca. Ele vai sugerir para mim linhas, assuntos, na verdade, que tenham a ver também com a quantidade de busca que as pessoas fazem na internet. Estão entendendo como isso é poderoso? Então, por exemplo, gato preto, vamos ver o resultado aqui. Eu mudei o browser, vamos ver o resultado que ele vai dar aqui. Ele está pensando aqui. Pronto. Nesse caso, tá até pouco, viu, gente? Aqui está até pouco. Às vezes ele dá muita coisa aqui. Ideias de conteúdo, ó. Gato preto quem é o gato preto da novela? Ó, a ideia, não sei. Se estiver rolando a novela que tenha gato preto, é uma excelente oportunidade para você criar um conteúdo. Vou tentar aumentar aqui para vocês verem melhor. O que é gato preto significa? Significado de gato preto? O que significa gato preto na macumba? Gato preto é de Galan, poi. Resumo gato preto. Tem mais aqui. Quando o gato preto aparece na sua porta, olha, tudo, coisas de um caso aqui que você pode desmistificar. Por que gato preto dá azar? Olha, uma outra ideia de conteúdo. Por que o gato preto é símbolo do Halloween? Outra ideia de conteúdo. Por que até um gato preto tem mais sorte que eu? Não pode ser um meme. E por aí vai, gente. Então, essa ferramenta, você vai colocar o seu tema. Cuidado que ela tem uma limitação gratuita, só faz duas ou três buscas. Você coloca aqui temas e ela vai te sugerindo uma série de assuntos que você pode falar sobre gato preto, no caso. Entendeu? Neste caso aqui, esta ferramentinha vocês podem usar para ter ideias de conteúdo. Ideias de conteúdo e assuntos. Tá? Assuntos, está aqui, ó. Ideias de conteúdo.
Pronto. Tá bom? Aí, em resumo, a aulinha de hoje, você vai precisar pensar sobre a missão do seu negócio, da sua empresa, da sua missão. Depois disso, construir uma declaração de missão com aquela tríadezinha que eu coloquei aqui, ó. Não tem como errar. Vou pegar para cá. Cadê ele aqui, ó? Vou pegar só para ajudar aqui. Vou colar aqui declaração de missão aqui. E fazer um cruzamento CDF, conteúdo, dias, formatos. Tá certo? Essa é a tarefa de hoje. Faça no seu bloquinho de anotações, escrevam tudo direitinho para a gente conversar sobre isso. Combinado? Até mais e beijão do queridão.